Projeto de lei complementar de autoria do governo do estado foi aprovado pela Comissão de Finanças e Tributação. A proposta reajusta a remuneração das carreiras que pertencem à Secretaria de Estado da Segurança Pública. Depois de vista coletiva concedida ao colegiado, o projeto foi aprovado sem as emendas modificativas que previam mudanças nos valores remuneratórios das categorias propostas ao longo da tramitação. A matéria segue agora para a Comissão de Trabalho. Durante a reunião, os deputados também aprovaram a medida provisória que suspende a obrigatoriedade de manutenção das metas quantitativas e qualitativas contratualizadas pelos prestadores de serviço de saúde em média e alta complexidade. O objetivo é evitar que os hospitais deixem de receber recursos públicos caso não alcancem tais metas, o que ocorreu com o cancelamento de procedimentos eletivos em virtude da priorização do atendimento às vítimas da pandemia de Covid-19.